partir de agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Vamos refletir agora sobre o livro Evolução em Dois Mundos. Produção e apresentação, Berenice Lima e Deusa Nogueira. Olá, amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. Dando continuidade ao estudo da obra de André Luiz, Evolução em Dois Mundos, através dos médiuns Francisco Cândido Xavier e Valdo Vieira, estamos nós no primeiro capítulo, na primeira parte, em que ele vem falando do fluido cósmico. E hoje a gente vai ver a questão da nossa galáxia. Então, ele começa dizendo para nós assim: para idearmos, de algum modo, a grandeza inconcebível da criação, comparemos nossa galáxia à grande cidade, perdida entre incontáveis cidades de um país cuja extensão não conseguimos prever. É a questão do universo, ou dos multiversos, né? Que a gente não consegue prever a extensão disto. Até porque ele está sempre em expansão. Então a gente não há como avaliar. E ele continua: tomando o Sol e os mundos, nossos vizinhos, como apartamentos do nosso edifício. Vamos pensar bem, apartamentos. Olha essa comparação, né? E quem faz o desenho pode até fazer isso, né? A casinha do Sol, né? Está lá. É uma forma didática. Pode alguém achar assim, mas é muito infantil. Mas eu não sei se nós somos extremamente adultos no uso da nossa inteligência, não sei. Talvez se fôssemos até muito adultos, as nossas resoluções, os nossos pensamentos, os nossos sentimentos, os nossos julgamentos seriam até mais misericordiosos, né? De acordo com a lei de Deus. Mas vamos lá. Então está o Sol como um dos apartamentos e os mundos vizinhos como apartamento do nosso edifício. Reconheceremos que em derredor, à nossa volta, repontam outros edifícios em todas as direções. Assestando, quer dizer, ajustando, instrumento de longo alcance da nossa sala de estudo, perceberemos que nossa casa não é a mais humilde, mas que inúmeras outras lhe superam as expressões de magnitude e beleza. Então, a nossa Terra é querida, né? A gente não pode desmerecê-la. É muita beleza, é muita diversidade, é uma casa confortável. Mas existem outras muito mais confortáveis, muito maiores, muito mais belas. Então é essa visão que a gente vai ter. Não precisa diminuir uma para apreciar a outra, mas é apreciar cada uma no seu justo espaço, no seu justo momento, na sua justa expressão. Estamos sendo assim convidados a uma avaliação mais ou menos justa, né? Uma valorização do nosso planeta, mas sobretudo, queridos, é caminharmos em direção à ideia de Deus. É essa grande conquista que nós necessitamos. E aí ele coloca, não é? Assestando esses instrumentos, a gente vai ver que tem casas menos confortáveis, mas outras mais confortáveis e mais belas que a nossa. E ele continua: aprenderemos que além da nossa edificação, salientam-se palácios e arranha-céus como Betelgeuse, no distrito de Orion. E aí vamos ver só um pouquinho aqui, né? Betelgeuse é uma estrela vermelha de primeira grandeza que faz parte da constelação de Orion. E aí a gente vai ver que o Sol é uma estrela de quinta grandeza. Imaginemos uma estrela de primeira grandeza. O Sol tão belo, com tanta utilidade, não é? Que beleza, que coisa linda. Hoje mesmo estou vendo da minha janela o Sol chegando. Que coisa linda que é, né? Que conforto é esse calor. É de quinta grandeza. Imaginemos o de primeira grandeza, né? E aí ele começa a falar, então, é Betelgeuse.
E aí temos Canopus na região de navios. Canopus, né, é uma outra estrela de primeira grandeza da constelação de Argo, também conhecida como navio, né? Arcturus, no conjunto do Boeiro, é uma outra constelação boreal ao norte que contém essa brilhante estrela Arcturus. Antares, no centro de Escorpião, né? É uma outra estrela também. E outras muitas residências senhoriais, imponentes e belas, exibindo uma glória perante a qual todos os nossos valores se apagariam. E eu até convido os irmãos, porque a gente está falando isso, a gente não é astrônoma, não. É porque a gente foi pesquisar. E se a gente olhar na internet, é uma beleza, meus amigos. A gente vê e vamos perceber que as fotografias, as imagens, é assim, aproximada, não é? É com as lentes, os hiper, né, telescópios que vão tentando captar, mas mesmo assim aproximado. Não é a questão real fechada. Imaginemos a beleza de tudo isso e a utilidade, porque nada há inútil na criação. E perante tudo isso, né, os nossos valores se apagariam, né? A gente ficaria assim, puxa, mas olha o meu solzinho. Só que o nosso solzinho está servindo muito na manutenção da nossa vida. Não é assim, amigos? E ele continua. Por processos óticos, verificamos que a nossa cidade apresenta uma forma espiralada. Quer dizer, o céu, né, o nosso planeta, é uma forma espiralada, e que a onda de rádio, avançando com a velocidade da luz, gasta mil séculos, quer dizer, mil séculos são mil séculos, né? Vamos colocar cem mil anos para percorrer-lhes o diâmetro. Essa velocidade é da luz, né? Nela surpreenderemos milhões de lares nas mais diversas dimensões e feitios, instituídos de há muito, recém-organizados, envelhecidos ou em via de instalação, nos quais a vida e a experiência enxameiam vitoriosas. E olha, queridos, para a gente pensar um pouquinho sobre a grandeza do universo, é só a nossa galáxia, nossa, olha só, que tem esses sóis, né? Agora vamos pensar nas outras galáxias, nos outros sistemas solares. É algo assim, é maravilhoso, maravilhoso mesmo. E ele continua a nos falar forças atômicas. Então é outro item da primeira parte, do primeiro capítulo, em que ele está falando sobre o fluido cósmico. Toda essa riqueza de plasmagem nas linhas da criação ergue-se à base de corpúsculos sob radiações da mente. Corpúsculos e radiações que, no estado atual de nossos conhecimentos, embora estejamos fora do plano físico, não podemos definir em sua multiplicidade e configuração. Porquanto a morte apenas dilata as nossas concepções e nos aclara a introspecção, iluminando-nos o senso moral, sem resolver de maneira absoluta os problemas que o universo nos propõe a cada passo com seus espetáculos de grandeza. Então, aqui é André Luiz se colocando, né? Ele está falando de acordo com o grau de conhecimento que ele adquiriu e, como ele falou logo no começo do livro, esse conhecimento foi adquirido à custa de estudos, à custa de leituras de companheiros ainda aqui da Terra mesmo. Então, ele dizendo que não é por ele estar desencarnado que a coisa muda, não é?
E esse entendimento a gente precisa ter no contato com os espíritos. A gente precisa ter esse entendimento, não é? Os espíritos não sabem tudo, não é porque eles estão fora do corpo que todas as questões estarão equacionadas, não é assim? É estudo, é modificação, eles são trabalhadores, não são magos, não são adivinhos, não é? E aí ele continua. Sobre a orientação das inteligências superiores, congregam-se os átomos em colmeias imensas. E sob a pressão espiritualmente dirigida de ondas eletromagnéticas, são controladamente reduzidas às áreas espaciais intraatômicas, sem perda de movimento, para que se transforme na massa nuclear adensada de que se esculpem os planetas, em cujo seio as mônadas celestes encontrarão adequado berço ao desenvolvimento. Então ele vem trazendo, né, essa questão da formação dos planetas, né? Sempre a partir do átomo, que é a menor unidade para nós. Era, né, a menor unidade. Mas a gente sabe que não é. Mas ele quer dizer, ele está nos falando, que há uma força, né? Essa é eletromagnética. Tem eletricidade, tem magnetismo e tem direção. Tem direção. E aqui já vem uma palavra que a gente começa a fixar, porque ele vai usar muito ao longo do livro, a questão da mônada. O que é uma mônada? Organismo muito simples, que se poderia tomar por uma unidade orgânica. Se poderia tomar, não quer dizer que seja. Qualquer micro-organismo unicelular, quer dizer que tem uma célula. No sistema filosófico de Leibniz, um filósofo de 1646 a 1716, vamos ver que é bem antigo, né? Era uma unidade substancial simples, ativa, indivisível e impenetrável. Era o elemento básico constituinte da realidade física naquele momento. Hoje já não é mais. Nós vamos ver. Até 1716, no século retrasado, né? Então a gente vê que o conhecimento, graças a Deus, vai avançando e a gente vai entendendo a cada momento mais, né? A cada momento a visão do mundo vai sendo mais fácil, mais acessível, graças à evolução, a essa grande evolução que nós estamos submetidos, graças a Deus, né? Então, amigos, estamos estudando a obra Evolução em Dois Mundos, de André Luiz, através de Francisco Cândido Xavier e Valdo Vieira. E nesse primeiro capítulo, a primeira parte, o primeiro capítulo, estamos falando do fluido cósmico. E nessa questão do fluido cósmico, estamos estudando as forças atômicas, em que ele vai falando pra gente assim, né? Ele fala dessa orientação espiritual sempre, quer dizer, há uma inteligência, e essa inteligência, a gente fica pensando, precisa mexer diretamente? Não, essa inteligência está nas leis, existem as leis, e essas leis é que organizam esses multiversos, vamos falar assim, né? Esses planetas, esta formação, essa criação incessante. E aí ele encerra essa parte em que ele fala das forças atômicas assim. Semelhantes mundos servem à finalidade a que se destinam. Por longas eras consagrados à evolução do espírito, até que, pela sobrepressão sistemática, sofram o colapso atômico, pelo qual se transmutam em astros cadaverizados. E aqui a gente sabe, né, que o planeta, o mundo, ele nasce, cresce, se desenvolve, e aí
se transforma, morrem, e é o que ele fala dos astros cadaverizados. É esse medo que muita gente assim, e aí, e se o planeta Terra acabar? E se o planeta Terra morrer? Pois é, vai acabar, vai morrer, mas logo após, né, ele vai ser transformado. E cada um de nós pode ficar muito tranquilo, gente, que no condomínio divino, nenhum de nós vai ficar sem casa. Todos nós teremos os elementos necessários à nossa evolução. Corpos, planetas, situações para o nosso aprendizado, para o nosso desenvolvimento intelectual e também para o nosso desenvolvimento moral. Por isso é que a gente falou ainda há pouco que mais do que a nossa fixação nos elementos materiais, que são importantes, são constitutivos, servem para nós, mas nós precisamos trabalhar, aproveitar essa oportunidade de estudo para fixarmos em nós a grandeza de Deus, que se reflete em suas obras e o entendimento desse fluido cósmico como um ponto de amor, como um ponto profundo do amor de Deus na sustentação de todos os seres e todas as coisas. E nos vermos como sustentados por esse grande amor de Deus. E ele continua nos falando assim: essas esferas mortas, contudo, voltam a novas diretrizes dos agentes divinos, que dispõem sobre a desintegração dos materiais de superfície, dando ensejo a que os elementos comprimidos se libertem através de explosão ordenada, surgindo um novo acervo corpuscular para a reconstrução das moradias celestes, nas quais a obra de Deus se estende e perpetua na sua glória criativa. E vamos lembrar novamente quem são os agentes divinos. Todos nós somos agentes divinos. Mas quem são esses agentes divinos mais habilitados, vamos dizer assim? São esses espíritos puros, né? Aqueles que está lá no nosso livro dos espíritos, são aqueles que recebem diretamente as ordens de Deus e são os executores da sua vontade no universo. Vamos aproveitar e novamente ler, porque, na verdade, a obra subsidiária, ela vem para ajudar a compreensão da codificação, ajudar na compreensão. Então, é muito importante a gente fixar esses conceitos que foram trazidos pelos espíritos superiores, né, que são as virtudes dos céus, tal qual está lá no prefácio do Evangelho segundo o Espiritismo, para que a gente não se perca, para que a nossa mente não se confunda. Então, estamos no primeiro capítulo, que fala dos Espíritos, primeiro capítulo de O Livro dos Espíritos, né? Da parte segunda, e que é a parte que fala da vida espírita. Então ele começa a falar, já que está falando da vida espírita, vamos falar dos espíritos. E na primeira ordem está lá, espíritos puros, na classificação. A gente sempre lembra que essa questão de categorização era bem a ideia do século XIX, não é? É o século em que veio a codificação. É a classificação. Quando se descobre, se estuda, quando você classifica, quando você categoriza, fica mais fácil do acesso. Então, essa organização foi vigente naquele século e Kardec, como um homem de ciência, como um homem estudioso, também se apropriou. E todos nós sabemos, a gente aprendeu na escola, né? Os tipos de folhas, os tipos de raízes, os tipos de animais, as classes, né? Mamíferos, répteis, patacos, vertebrados, peixes, invertebrados. E aí dentro de cada ordem, cada categoria, tinham as subdivisões. A gente estudou isso na escola. E era esse sistema que até hoje nós utilizamos. Então Kardec
Por isso que a gente tem tanto o livro dos espíritos, quanto o livro dos médiuns, quanto no céu e inferno, né? A gente tem essa ordenação que ajuda ao nosso entendimento e até a fixação da nossa aprendizagem. Então, primeira ordem, espíritos puros, características gerais, nenhuma influência da matéria. Dá para entender porque são os agentes divinos, né? Superioridade intelectual e moral absoluta em relação aos espíritos das outras ordens. Primeira classe, classe única. Percorreram todos os graus da escala e se despojaram de todas as impurezas da matéria. Tendo atingido a soma de perfeição de que é suscetível a criatura, não tem mais que sofrer provas nem expiações. Não estando mais sujeito à reencarnação em corpos perecíveis, para eles é a vida eterna que realizam no seio de Deus. Gozam de uma felicidade inalterável, porque não estão sujeitos às necessidades nem às vicissitudes da vida material. Mas esta felicidade não é absolutamente a de uma ociosidade monótona vivida numa perpétua contemplação. Essa expressão, ociosidade monótona vivida numa perpétua contemplação, está grifado, está em negrito. Então é muito interessante. É o conceito da felicidade para o espírito. E ele continua. Eles são os mensageiros e os ministros de Deus, cujas ordens executam para a manutenção da harmonia universal. Então, deu para entender quando ele fala dos agentes divinos que dispõem sobre a desintegração dos materiais, né? Mas essa desintegração é de uma forma ordenada e a própria explosão vai ser ordenada e vai surgindo dali novo acervo de corpúsculo, quer dizer, nada é desaproveitado na natureza. Eles são os mensageiros e os ministros de Deus, esses espíritos puros, cujas ordens executam para a manutenção da harmonia universal. Comandam todos os espíritos que lhes são inferiores. Ajudam-nos a se aperfeiçoar e lhes designam sua missão. Assistir os homens no seu desespero, concitá-los ao bem ou à expiação das faltas que os afastam da felicidade suprema, constitui para eles uma suave ocupação. São designados algumas vezes sobre os nomes de anjos, arcanjos ou serafins. Os homens podem entrar em comunicação com eles, mas seria muito presunçoso aquele que pretendesse tê-los constantemente às suas ordens. E se a gente quer ter uma ideia, né, do espírito nesse grau de elevação, nesse grau de entendimento, a gente tem a questão 625 de O Livro dos Espíritos, em que Kardec indaga: existirá algum espírito que Deus tenha enviado à Terra para servir de referência, para servir de guia e modelo? E a resposta é bem simples quando eles falam: vede Jesus. Então, pelo próprio trabalho de Jesus, a postura de Jesus, o amor de Jesus, o entendimento de Jesus, o cuidado de Jesus, a gente já pode ter uma ideia de que o que é um espírito purificado. E a gente vai entendendo aqui, como ele fala, tudo ordenado, porque quanto mais é elevado o espírito, maior vai ser o entendimento da ordem divina. E esse entendimento da ordem divina, quando eu falo ordem, duas situações, né? Ordem em termos de mando, em termos da lei, e falo ordem também em termos da harmonia do universo, que a gente muitas vezes não entende, porque a nossa visão ela é circunscrita, ela é limitada aos materiais que nós temos enquanto espírito evolutivo. A gente fala até o material didático que nós temos.
Então são limitados à nossa expressão, ao nosso conhecimento, ao nosso entendimento. Mas aqueles que já evoluíram mais, é aquela imagem belíssima do Evangelho. É como um homem que aprecia a cidade acima de uma montanha. Quando ele vê acima da montanha, né, ele vai ver coisas, ele vai perceber nuances que aquele que está no solo, ele não vai ter essa visão. Então é uma visão muito mais ampla. E aí, essa glória criativa, ela vai se estender e vai se perpetuar. Se perpetuar não é de uma forma fixa, não. É de uma forma dinâmica. Jesus falou: meu Pai trabalha até agora e eu trabalho também. Pensemos nisso. Muita paz, amigos. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Programa Estudo das Obras de André Luiz.